Fala pessoal, aqui que é Cefalão Beta, já chega se inscrever no canal, mais uma super dica pra vocês. É uma dica e uma novidade ao mesmo tempo. Eu comprei uma nova CNC a laser 20 watts óticos Isso aí, gostei demais. A gente vai estar atualizando, vou estar testando 20 watts de laser ótico de potência, ver o que a gente consegue estar fazendo, tá? Não foi a Twin Stake, ainda não cheguei nesse patamar de gastar 6 mil reais na máquina. Um dia chegarei lá, se Deus quiser, vamos chegar lá. Só que por enquanto vamos ficar com a nossa queridinha Zebaito, que tá mais em conta, né? Então vamos lá, vamos ser humilde, que a gente vai conseguir também, né? Por que não, né? Estávamos com 10 watts óticos, vamos para 20. Olha só, não estamos mal, hein? Dobramos a potência de 10 para 20. Então, se com 10 watts óticos a gente já conseguiu fazer bastante material, imagina o que conseguiremos fazer com 20 watts, o dobro de potência, hein? É potência, não é, gente? Pra lá, gostamos? Dá um like, solta o like nesse vídeo, compartilha. Então, pessoal, essa aqui a gente vamos ter 20 watts de potência ótica. Ela teve algumas atualizações interessantes, né? Uma dupla de fã para estar resfriando o corpo de alumínio aqui dos lasers, que eu creio que vai ajudar bastante, né? Comparação aqui a 10 watts só entrada par comprimido, igual a outra que a gente já tinha, e a diferença é que essa vem com 4 lasers combinados, né? A de 10 é 2, agora 4 lasers combinados, gerando 20 watts de potência, né? Segue aí que eu vou estar mostrando desde o passo a passo, como é que monta, como é que configura, o que dá para fazer, o que não dá para fazer. Segue a nossa série de vídeo aí que eu vou estar fazendo do zero. Eu comprei ela hoje, mas eu quero que chegue logo, igual todo mundo quer, né? Se tivesse uma máquina de teletransporte, clicar e tá aqui, seria o ideal. Mas como ainda não chegamos nesse ponto, vamos ter paciência, né, pessoal? Eu quero também comprar a Twin Stake assim que esse canal bater uns 10 mil likes, quem sabe? 10 mil inscritos, que tal? 10 mil inscritos, vou, né? Quem sabe vamos conseguir comprar essa para estar testando ela 100% também, né? Mas se você tá com dinheiro sobrando, vou estar deixando o link também na descrição, 6 mil reais. Aparentemente uma máquina perfeita, maravilhosa, bonitona aí, né? Que ela já vem também com compressor, vem com monitor, vem com, né? É a top, né? Hoje eu creio que seja uma das máquinas mais completas do mercado. A diferença é o preço, né, gente? 6 mil reais, né? Depende, vai variar com o conjunto aí, vai brincando, chega até perto de 7 mil reais, né? Então, vou estar deixando o link da Twin Stake, se você tá com dinheiro sobrando, né? Taca ali pau aí, que deve ser perfeita essa máquina. A princípio ela é tudo de bom, né? Mas fiquei com a Zebaito, aproveitei a promoção de fim de ano agora, que ela estava perto de 4 mil e pouquinho, 4.200, 4.100, que você sabe que compra internacional, os valores variam de acordo com o dólar da cotação do dia e também da promoção, né? Eu vi que abaixou para 3.700, já sou bobo nem nada, já vou aproveitar a promoção e tá aquele pau, né? Então aí, pessoal, vou estar deixando o link na descrição aí. Se você já tem alguma das duas máquinas, deixa na descrição. Qualquer dúvida, estou à disposição. E fui!